Se você está buscando um tablet Android, mas não sabe qual modelo escolher, preparamos essa lista com os melhores modelos do mercado para comprar agora em 2021. E eu tenho certeza que vai te ajudar a fazer a escolha certa. Para facilitar a sua vida, os links de cada aparelho estão aqui embaixo na descrição e ao acessar os links você ajuda diretamente ao canal. Peço também para curtir esse vídeo, se inscrever e ativar o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos. Galaxy Tab A 8 polegadas. O Samsung Galaxy Tab A 8.0 é um tablet Android intermediário ideal para quem pretende executar tarefas simples. Podemos destacar também a sua memória de 32 GB com capacidade de expansão e o seu design que optou por remover a logo Samsung e o botão Home da parte frontal para ter um melhor aproveitamento da sua tela touchscreen de 8 polegadas. Para completar, o aparelho conta com uma ótima câmera de 8 megapixels com resolução de 32.600 por 2.449 pixels, além de gravar vídeos em Full HD. Galaxy Tab AS Pen. Se você busca um aparelho um pouco mais robusto e que conta ainda com uma caneta AS Pen, então o modelo ideal para você é o Galaxy Tab AS Pen. O aparelho conta com processador de 1.8 GHz octa-core, que é possível até arriscar alguns jogos pesados, e vem com 32 GB de armazenamento, mas que pode ser expandido por meio de um cartão micro SD de 512 GB. O display é de 8 polegadas e a sua câmera de 8 megapixels com resolução de 3.266 por 2.449 pixels, além de gravar vídeos em Full HD. Galaxy Tab A7. Se você busca um tablet mais avançado, porém sem pagar um absurdo, então o Samsung Galaxy Tab A7 é a escolha certa para você. Logo de cara, o que chama atenção nele é a sua tela enorme de 10.4 polegadas e com uma resolução de 2000 por 1200 pixels, que torna a imagem bem mais nítida que a maioria do mercado. Seu processador de 1.9 GHz octa-core roda jogos e softwares mais pesados sem grandes dificuldades. O aparelho ainda conta com 32 GB de armazenamento, com possibilidade de expansão também. E a sua câmera de 8 megapixels com resolução de 3.266 por 2.449 pixels e grava vídeos em Full HD. E tudo isso em um tablet de apenas 7 mm de espessura, hein? Galaxy Tab S6 Lite. Considerado por muitos o melhor custo-benefício do mercado, o Galaxy Tab S6 Lite é completo para consumidores mais exigentes que buscam realizar multitarefas sem ter que se preocupar com o desempenho. Isso só é possível graças a seu processador de 8 núcleos com frequência de 2 GHz. Além do mais, podemos destacar sua excelente memória interna de 64 GB, também com capacidade de expansão, claro. O S6 Lite também conta com uma tela touchscreen de 10.4 polegadas, com uma resolução de 2000 por 1200 pixels. E assim como o A7, a sua câmera de 8 megapixels, com resolução de 3266 por 2449 pixels, e grava vídeos em Full HD. E tudo isso em um tablet de apenas 7 mm de espessura também. Samsung Galaxy Tab S7. Sem dúvidas, esse é o melhor modelo de tablet Android atualmente em 2021. O Samsung Galaxy Tab S7 surpreende até os consumidores mais exigentes. A começar por sua tela touchscreen de 11 polegadas e uma resolução de 2560 por 1600 pixels, que é uma das mais altas do mercado. Além disso, a sua câmera é uma das melhores também, com 13 megapixels e uma resolução de 4163 por 3122 pixels. As suas fotos são incríveis, sem contar que ainda grava vídeos em 4K, hein? Com 3840 por 2160 pixels de resolução. E para aguentar tudo isso, o S7 vem com uma enorme memória interna de 128 GB, segura essa, e um processador de 2.2 GHz e 8 núcleos. Além de tudo isso, sua espessura é de apenas 6.3 mm.
E aí, curtiu o vídeo? Nos ajude a crescer, a sua interação é muito importante e nos ajuda demais. Deixe um comentário, curta esse vídeo. Ah, e compartilhe com alguém que você gosta também, né? Ah, e não se esqueça de acessar os links com os produtos na descrição. Até o próximo vídeo, tchau!